Federal. Estamos aqui com o professor Antônio Mário, diretor do Souza Lima. Tudo bom, professor? Tudo bem, querida. Como você está? Tudo bem, tudo bem. Me diga uma coisa, de onde surgiu a ideia de criar esse núcleo de percussão? Bem, na verdade, o Souza Lima sempre teve a iniciativa de desenvolver um trabalho, principalmente que homenageie os músicos em vida. Então eu achei que, por bem, estava na hora, depois de tantos e tantos anos que o mestre Dinho trabalha conosco no Souza Lima, aqui na Unidade de Jardins, e a gente poder desenvolver um trabalho com ele também num lugar especial. E aí eu pensei no núcleo de percussão Souza Lima, onde, na verdade, vem a homenageá-lo como pessoa, como professor, como mestre de percussão, com toda uma vivência, com todo o seu histórico de trabalho, junto com seus alunos e seus grupos. Além disso, também chamamos como coordenadora a Miriam Capua, que é uma das discípulas mais diretas do professor Dinho Gonçalves. E com isso nós estamos aqui agora desenvolvendo esse primeiro trabalho. Essa escola tende a crescer muito, eu acho que nós temos uma população muito interessada nesse perfil, principalmente numa escola de percussão especializada, porque você vai ter aqui uma aula teórica voltada para a percussão, você vai ter uma aula de percepção voltada para a percussão, e isso vai fazer com que as pessoas tenham mais interesse, agreguem mais conhecimento e tenham com certeza muito mais condições de evoluir no seu instrumento, seja um pandeiro, seja uma tumbadora, seja um atabaque, ou seja ainda nos trabalhos coletivos. Como você deu o seu encontro com o mestre Dinho? Há quanto tempo vocês se conhecem? Olha, precisar os anos vai ser difícil, mas fazem com certeza pelo menos umas duas décadas que nós trabalhamos juntos e houve sempre um carinho recíproco e nós sempre fizemos o melhor para atendê-lo. Eu acho que agora mais ainda, ele está aqui no núcleo com a maior sala que nós podíamos oferecer a ele e desenvolvendo vários trabalhos importantes. Por exemplo, nós estamos iniciando um trabalho de convênio com a Liga das Escolas de Samba de São Paulo, que eu acho que isso vai ser um sucesso muito grande. Eu acho que isso vai fazer com que haja todo um segmento novo, um segmento diferenciado. Além disso, também vamos buscar as baterias das faculdades, porque eu acho também que vai ser um polo importante de interesse, principalmente universitários, que eu sei que fazem trabalhos hoje não só de bandas, mas também de grupos de percussão, grupos rítmicos. E acho que esse é um caminho interessante, né? um trabalho coletivo, um trabalho com certeza muito mais acessível, inclusive a nível de investimento. Eu acho que isso vai dar ao núcleo de percussão Souza Lima uma sobrevida muito interessante e, sobretudo, muita qualidade também para os professores, para o Dinho e para a Miriam também. Mais uma vez, uma inovação do Souza Lima, que é uma coisa que não tem por aqui, um núcleo de percussão, coisa completamente nova. Na verdade, a gente nunca diz que é o primeiro nem o melhor. E eu sei que existem sim muitos lugares que já desenvolvem esse trabalho, pequenos núcleos ou pequenas casas ou pequenas escolas, né? Mas o importante é que a gente faça com muita dedicação, com muito carinho e sobretudo com muito profissionalismo. Isso é que vai realmente mostrar a que a gente veio. Então a gente está iniciando esse trabalho já com muita experiência de 30 anos do Souza Lima, que nós fazemos este ano. É a nossa quarta unidade, que também é importante citar. E eu acredito que a gente vai ter um sucesso muito grande nessa empreitada, mesmo porque o público precisa, né, de ensino de música sério, e nesse caso em especial do grupo de música de percussão, no ensino da percussão. Muito obrigada, professor, e muito sucesso nesse novo projeto. Obrigado, conto com todos vocês e acessem, né, o site www.souzalima.com.br e vocês verão no nosso portal várias ofertas de cursos musicais, desde a Faculdade Souza Lima até mesmo o Núcleo de Percussão. Obrigado. Thank you.
estudar com quem entende de música? Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical, SL Kids e Faculdade Souza Lima e Berkeley. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades: Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br. O curso Dinâmico de Áudio tem como objetivo transmitir aos seus alunos todos os fundamentos do áudio, na teoria e na prática, do básico ao avançado. Conceitos básicos do som, microfones, distribuição do som, mesas de som, periféricos, concepções avançadas de áudio, plataformas de gravação, gravação com banda ao vivo, mixagens, plataformas MIDI, áudio digital, além do curso de produção musical. Para maiores informações, acesse o nosso site www.cdaudio.com.br ou ligue para 011-3887-6596. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br, a revista online de músico para músico. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Slivers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros, festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. Your labor's to the hurt, but can I switch